Salve, salve Gilberto Cruz, comunidade cantareira, Brasilândia, poetas e ouvintes de plantão. Eu sou a Mara Mendes e este é o nosso boletim Poesia da Hora de todos os domingos às 11h40, aqui na Cantareira FM, programa Meu Caro Amigo, e também disponível no canal Poesia da Hora do YouTube. Que saudade de vocês, que saudade. Trago aqui nossa pauta. Os nossos abraços poéticos, as nossas dicas culturais, separei uma marcha, um show e um sarau. E para fechar, como a gente sempre fecha, poesia neles, poesia nelas. Poesia de uma jovem poeta, Gilberto Cruz. Eu falo da Thaís Silva, que é de Arujá. Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho mais sobre a Thaís, mandar o texto dela com maior honra. No boletim Poesia da Hora. É, já lembrando que hoje também é o Dia Nacional da Alfabetização e a gente entra também na Semana da Consciência Negra, né? Dia 20. Bacana, né, Gilberto? Bora começar então com os nossos abraços poéticos, distribuir aí a nossa vibe boa para todo mundo que nos ouve aqui na programação Cantareira FM, no canal do YouTube também. Salve, salve, meus manos, minhas manas dos poetas do Tietê, já incluo Mioto, já incluo Inês, já incluo Patrícia e todo mundo. Paulo, nossa, o coletivo é muito grande, cara. Todos vocês sintam-se abraçados. A Romeica tá nos ouvindo de Itapevi. Salve, Romeica, forte abraço aí, parceirinha. Otávio Alexandre e Cris, do coletivo Poesia da Hora, é nóis. Bárbara Olívia, Zona Leste, salve, mana! Sarau na sede, sarau que eu vou estar aí em breve, em Santo André. Salve, salve, forte abraço aí para vocês. Reinaldo de Pirituba, salve, mano! Kelly Regina de Arujá, aquele abraço. Sarau das Ostras, salve, sarau das Ostras, Praia Grande. Clarice Maravilhosa do Jardim Guarani. Sinta meu abraço aí, Clarice, no Jardim Guarani. Todos que nos ouvem aí, forte abraço. Gratidão por estar aí conosco nessa programação. Passo agora para a pauta das dicas culturais, Gilberto Cruz. Separei três dicas especiais aqui. Tomara que vocês consigam ver alguma delas. Algumas coisas já voltaram presencialmente, né? Primeira dica para hoje, Gilberto Cruz, dia 14, domingão. Vou falar aqui do show que vai rolar no Sesc ao Vivo, na plataforma do Sesc ao Vivo, ainda virtualmente. Vai rolar um show de MPB, muito massa, do Matheus Aleluia. Matheus Aleluia é um compositor baiano de Cachoeira, pesquisador, compositor. Ele toca uma MPB assim pra, de responsa mesmo. Então, quem puder assistir esse show hoje à noite na plataforma do Sesc, a partir das 18 horas, vai ser realizado no Sesc Pinheiros, mas o link lá do Sesc ao vivo você pode assistir de qualquer lugar aí, de onde você estiver. Primeira dica é esta, o show do Matheus Aleluia. A segunda dica, Gilberto, é pro dia 19, agora sexta-feira. Sexta-feira vai rolar um sarau muito da hora, que é o Sarau na Sede. Sarau na sede. Sarau ele rola em Santo André a partir das 19 horas. Vai ter uma limitação de público por conta de algumas restrições ainda da pandemia e tudo mais, mas vai rolar o público, vai ser presencial. E neste sarau do dia 19, terei a honra de estar lá participando de um bate-papo. Aí vai rolar música, vai rolar poesia, vai rolar entrevista. Vai ser muito legal. Provavelmente o pessoal da Copa Acesso vai disponibilizar esse link para assistir em casa também. Então fiquem de olho aí, Sarau na sede, link da Copa Acesso, dia 19, a partir das 19 horas. Fechou? Para a gente fechar de vez essas dicas culturais dessa semana do dia 14 ao dia 20, eu vou falar de uma marcha, inclusive, que vai acontecer agora no dia 20, né? Dia da Consciência Negra. Vai acontecer uma marcha da Consciência Negra lá no Vão Livre do MASP. Ali é o ponto de encontro a partir das 11 horas. E a galera que tá movendo essa marcha, eles vão fazer uma pequena caminhada por ali. É, vai ser muito legal, porque tem toda essa efervescência da Consciência Negra e tudo mais. Luta contra o racismo. Então, quem quiser colar, tá convidado dia 20, sábado, 11 da manhã, Vão Livre do MASP, para chegar ali, metrô Trianon fica do lado, beleza? Abraços poéticos, ok?
Dicas culturais, ok. Agora eu passo para aquela parte que a gente gosta, Gilberto Cruz, que todo mundo gosta e espera, que é a parte da nossa querida poesia. E a poesia de hoje, Gilberto, é da Thaís Silva. A Thaís Silva é uma jovem poeta de Arujá. Ela escreve desde os 11 anos, ela adora escrever poesias, pensamentos. Ela estudou numa escola aqui de Arujá que chama Mariano Barbosa, no Mirante. Eu a conheci através do Matheus, que é o Mahaze. É um cantor de rap, a gente já se trombou em saraus e tudo mais. Ele é o parça da Thay. Eu conheci a Thay através do Mahaze. A Thay, ela tá começando a escrever seus textos, né? Ela tem uma página que ela publica os textos no Insta. Ela se revela um pouquinho tímida, mas ela diz que em breve pretende se organizar emocionalmente e tudo mais para poder participar dos saraus, né, presenciais e outros eventos literários onde ela possa mostrar a sua arte, os seus escritos, né? E para quem quiser, quem puder fortalecer essa jovem poeta de apenas 18 aninhos, vamos fortalecer lá. Ela tem uma página no Instagram que é entrelinhas.da.tai_tai. Vamos fortalecer aí essa jovem poeta, que ela possa escrever mais e mais. E ela me mandou um texto, Gilberto, que eu já me identifiquei, porque é um texto assim com um cunho de uma crítica social muito, muito forte. E eu me identifico, de fato, com esse tipo de texto, com esse tipo de temática. E é este texto aqui, não tem título, mas eu vou compartilhar com vocês o texto que a Thay escreveu, beleza? Vamos fortalecer essa jovem poeta. Thay, você está nos ouvindo aí de Arujá, você e sua família, gratidão, viu, por confiar na gente, para a gente ler esse texto aí, também para a gente se ajudar e se fortalecer da maneira que for possível. Eu peço licença para ler seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. Agora vou começar a falar. Vou soltar tudo que está aprisionado na minha mente. Quem sabe assim você se torne mais consciente. Estamos no século XXI e ainda assim, quando eu vejo um cara na rua mexendo com as mulheres, penso: eu sei o que ele é capaz de fazer. 3, 2, 1, pum! Na outra semana tá lá nos jornais: mulher é estuprada quando apenas do trabalho voltava. Vai poder falar: olha a vestimenta. Aonde está a norma para uma mulher se vestir e não parecer uma quenga? Não existe estupro culposo. É sua forma entre os homens de tentar acobertar um homem asqueroso. Posso até estar sendo rude, mas fazer uma covardia dessa e não querer que eu te culpe? Ha. É, Gilberto Cruz, um texto cheio de crítica social, de alerta, de gatilhos e tudo mais. Este é o texto da jovem poeta Thaís Silva. E deste texto tem outros textos também, outras provocações. Procurem saber, Thaís Silva, página no Instagram. Vamos fortalecer essa jovem poeta. Beleza, Gilberto Cruz? Agradeço mais este dia, mais este domingão. Domingo que vem, Romeica Pereira. Estarei por aqui na próxima da próxima. Fique em paz, valeu, fui!